Olá, galera do sétimo ano, sejam bem-vindos a mais uma aula de história. Bom, infelizmente hoje será a nossa última aula de história. Hoje eu estarei marcando a nossa avaliação, né? E também eu espero que vocês gostem da nossa aula de hoje. Prestem atenção, pois eu darei as informações essenciais para a nossa avaliação. Então, o nosso conteúdo de hoje é o governo geral, né? Eu irei falar um pouquinho sobre o governo do Tomé de Souza, sobre o Duarte da Costa e sobre o Mendes Sá, né? São três governadores gerais e eu preciso falar um pouco, né, para fechar o conteúdo. Obviamente que vai ter outras formas, né? No oitavo ano vocês vão ver outras formas de governo aqui no nosso país. Mas como o nosso livro fecha, né, exatamente na aula de hoje, eu espero que vocês gostem da nossa aula e vamos para a nossa aula. Na aula anterior, eu falei do sistema, né, de governo das capitanias hereditárias. Eu também falei que não deu muito certo o modelo que foi adotado das capitanias hereditárias, né? Muitos dos capitãos donatários estavam desviando, né, um dinheirinho, e também estava havendo muitas invasões de outras nações europeias, sem falar também dos conflitos internos dos indígenas contra os colonos. Então, para tentar resolver esse problema, a coroa portuguesa vai trazer para o Brasil um novo sistema. Era uma espécie de governo geral, né, que ia levar mais a sério, né, as questões da colônia. Esse governo geral seria como se fosse uma base, né, mais efetiva da coroa portuguesa em território brasileiro, para tentar resolver exatamente esses problemas. Esse problema que tinha com os indígenas, né, os indígenas revoltosos, com as invasões estrangeiras, e também tentar resolver essa questão econômica. E também tentar, de uma vez por toda, né, encontrar os metais preciosos, porque a nossa querida Espanha já estava ali próximo, encontrando várias e várias minas de ouro, né, de prata, e estava enriquecendo. Então Portugal viu uma possibilidade no interior do nosso país ter os metais preciosos. Então o governo geral, ele vem com esse, né, com essa função de apaziguar, né, os conflitos indígenas, mais uma vez eu falando sobre isso, de tentar resolver as questões econômicas, procurando os metais preciosos, e também de evitar as invasões estrangeiras de outras nações europeias. Mas é importante falar para vocês que o sistema das capitanias hereditárias, ele vai continuar, não vai mudar não, entendeu? Vai continuar, vamos continuar com as capitanias hereditárias. Porém, todas elas estão subordinadas, né, ao governo geral, né? E o governo geral está subordinado à coroa portuguesa. Então, basicamente, quem mandava no Brasil era a coroa portuguesa, né? Foi dividido em alguns órgãos para facilitar essa administração do território brasileiro, que é enorme. Então, lembra disso. As capitanias hereditárias não tiveram seu fim aí, elas continuaram, só que agora subordinadas ao governo geral. Então, o primeiro governador geral do Brasil foi o Tomé de Souza. Bom, o rei da época, o rei de Portugal da época, era o Dom João III. Qual foi a primeira medida que ele falou para o Tomé de Souza fazer aqui no Brasil? Olha só, precisamos fazer uma capital do governo geral. Essa capital, ela tem que estar localizada ali na metade do nosso território, porque vai facilitar exatamente a comunicação tanto com o norte como com o sul. Então faça logo essa capital. Então, em 1549, o Tomé de Souza, governador-geral do Brasil, fala: vamos construir a nossa primeira capital na Baía de Todos os Santos. Essa Baía de Todos os Santos, vocês sabem que é a nossa querida Bahia atualmente. A capital era Salvador. Salvador, Salvador. Pronto, Salvador é a primeira capital do Brasil. É isso aí mesmo, pessoal. A primeira capital do Brasil foi Salvador. Então, a partir de 1549, temos aí o início, né, da construção ou da fundação de Salvador, que na verdade era São Salvador, né? A capital do Brasil, da colônia brasileira, era São Salvador. Depois vai ficar apenas Salvador, entendeu, pessoal? Então, para ajudar, né, o governador geral, nós tínhamos aí o desempenho
de alguns auxiliares. Por exemplo, o ouvidor-mor, né? Ele era responsável pelos assuntos de natureza jurídica. Temos o provedor-mor, ele era responsável pela arrecadação dos impostos e pela liberação de recursos e investimentos. E tínhamos também o capitão-mor, que era responsável pela manutenção da defesa do litoral contra as invasões estrangeiras. Então, uma coisa também que é importante falar para vocês, que um dos primeiros objetivos, né, do governador-geral era entrar para o interior. É nesse momento que temos as chamadas entradas, né, que já diz, né, entrada, vamos entrar no interior, que era exatamente procurar, né, os metais preciosos. Resumidamente falando, as entradas era exatamente isso, procurar metais preciosos. Então, os colonos saíram em busca do interior, né, em busca do interior, a caminho do interior, e nesse momento que eles vão entrando no interior, eles vão seguindo os rios, né, os rios, né, o Rio São Francisco também é um exemplo disso, e outros rios no Brasil, eles vão acompanhando os rios e vão entrando para o interior, e nesse momento vão surgindo algumas vilas, né, algumas freguesias, e aí começa definitivamente o processo da colonização do território brasileiro. É isso aí, a partir do momento que é instituído o governo geral, principalmente o Tomé de Souza. Outra medida também de Tomé de Souza foi trazer mais religiosos para o nosso país. Para quê, minha gente? Trazer mais religiosos? Para tentar apaziguar, né, as questões indígenas. Os indígenas estavam muito revoltados, estava tendo muito conflitos aqui no nosso território. E, para tentar apaziguar, chegam aí mais jesuítas, né, com suas missões, missionárias. Entenderam? O segundo governador-geral é ele, o Duarte da Costa. Ele vai governar o nosso país entre 1553 a 1558. Bom, a primeira coisa que ele faz ao chegar aqui no Brasil é trazer exatamente mais missionários, né? Temos aí a figura do José, né, da Anchieta. Ele vai ser o cara que vai criar o Colégio de São Paulo, né, em 25 de janeiro de 1554. Esse colégio, é através desse colégio que temos aí o início da Vila de São Paulo, né, a grande São Paulo de hoje. Ela tem início exatamente nesse período aí, com a construção desse colégio, que era para dar um suporte aos missionários, aos jesuítas que estavam chegando aqui no nosso país, também para ter novas aulas da catequese, né, para tentar colocar o cristianismo na cabeça dos indígenas e dos colonos que estavam chegando aqui. Uma coisa que vai acontecer no governo de Duarte da Costa é exatamente a invasão dos franceses à Baía de Guanabara, no atual Rio de Janeiro. Em 1555, os franceses chegam lá e conseguem, né, tomar a Baía de Guanabara, tornando aquela região ali na chamada França Antártica. É isso mesmo, França Antártica. Os franceses vão ficar ali na região durante um pequeno tempo, porque os portugueses vão se organizar e vão expulsar os franceses da região. O objetivo dos franceses era exatamente extrair, né, os nossos produtos naturais e futuramente fazer uma colônia ali onde hoje é o Rio de Janeiro. Já pensou os franceses ali onde hoje é o Rio de Janeiro? Um país, hoje em dia, né, seria a colônia da França. Bom, seria muito interessante, seria interessante. Enfim, também, já no governo do Mendes Souza, tivemos aí a Confederação dos Tamoios. Né, os tamoios fizeram uma frente indígena constituída pelos tupinambás, tupiniquins, guaianás e os carijós. Eles queriam, né, o fim da escravidão, então montaram essa frente indígena para tentar lutar contra os portugueses. Mais uma vez, os portugueses conseguiram vencer essa confederação, né? Como que os portugueses conseguiram vencer? Porque chamaram, né, mais colonos e chamaram os grupos inimigos, né, outros grupos indígenas que eram inimigos dessa confederação. Então facilitou. Os portugueses conseguiram vencer, né, os indígenas, né, infelizmente.
E também conseguiram posteriormente expulsar os franceses lá da Baía de Guanabara. Os franceses foram embora. Só que um período depois, um tempo depois, os franceses vão tentar invadir outra região do nosso país, que é o Maranhão, né? E eles conseguem também invadir, mas também vão ser colocados para fora do nosso país. Então, vocês podem ver, né? Os franceses ficaram aproximadamente 10 anos no Rio de Janeiro, foram expulsos, enfim. Vocês podem ver que o governo geral, ele chegou para dar uma, né? Nós precisamos mudar muitas coisas aqui no Brasil. E realmente começaram a mudar algumas coisas. Começaram a surgir algumas vilas, como por exemplo a Vila de Santos, Olinda, Porto Seguro, Vitória, né? São Paulo, enfim, muitas outras vilas vão surgindo aí, né? Pelo interior do Brasil e pela região litoral. Então, para facilitar o comando dessas vilas, foram criadas, né, as câmaras municipais. Muito parecido com as câmaras municipais que temos hoje, né? Lá teríamos os vereadores, ou edes, que eram as pessoas que iriam aplicar as leis. Teríamos o presidente da Câmara, que seria como se fosse uma espécie de prefeito na Câmara Municipal. Teríamos um juiz, um escrivão, um tesoureiro e um procurador, né? Para fazer parte dessa organização na Câmara e da organização local da vila. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez eu vou falar. Professor, mas o senhor não falou sobre isso. Enfim, se eu não falei sobre isso, não se preocupem, isso não vai cair na prova. E o que eu estou falando para vocês aqui é o que é de fato importante para a formação do conhecimento histórico de vocês. As informações sobre a avaliação eu estarei disponibilizando no WhatsApp, né? Capítulos, enfim, páginas. Qualquer dúvida, entre em contato comigo. O dia também da avaliação, né? O dia para pegar a avaliação na escola e o prazo da entrega também estarei combinando com vocês lá no grupo do WhatsApp. Então, qualquer dúvida, entre em contato comigo. Tenha uma ótima semana e um abraço.